E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Eu estou aqui no local, correto? Tá? Estou aqui próximo ao ônibus, onde eu vim fazer uma filmagem aqui. As coisas... Nós tivemos manifestações aqui, estou retornando, porque muita gente está pedindo retorno aqui, correto? Eu vou estar entrando aqui no ônibus, sentindo o local... Onde muitas pessoas morreram nesse acidente, correto? Aliás, eu tenho até foto de onde aconteceu, o lugar, tal, do momento que aconteceu, correto? Eu vou estar vendo se eu coloco aqui para vocês, mas qualquer coisa, vocês já sabem que morreram muitas pessoas aqui. Eu vou estar dando uma volta aqui porque o local é pancada, certo, pessoal? Aliás, eu trouxe também aqui o K2, certo? Aí, ó, tá ligado? Tá? Eu trouxe o K2 que eu vou estar usando aí, certo? Aí, ó. Certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Nesse momento, as coisas que aconteceram aqui, o sentimento que tiveram aqui, terríveis, eu peço nesse momento que vós se manifeste aqui nesse local. Ah, meu céu, você é louco! Olha isso! Olha isso, cara! Opa, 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 opa!
Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês viram isso, cara? Eu sentei ali, ó. O sentimento que eu tive ali, ó. Do terror que essas pessoas passaram, cara. Cara, vocês viram aquilo ali, ó? Vocês viram isso? Você é louco. Olha, não é fácil subir aqui, certo? Cara, olha a situação que tá isso aqui, ó, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, vou estar ligando o K2 aqui de novo. Aí, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal, tá vendo? Ó, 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 ó. Tá aumentando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Olha a força aqui do local, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada, ó. Cara do céu, cê é louco, velho. Olha isso, pessoal. Cara do céu, olha isso. Eu peço que você se aproxime e que se manifeste nesse momento. Cara do céu, olha isso, pessoal. Eu vou trazer aqui. Olha isso, ó. Cê é louco. Vou estar dando a volta aqui, ó. Certo? Ó. Ele ainda pisca, um pouco mais fraco, mas tá piscando, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Um pouco distante, ele tá um pouco fraco. Eu tenho a permissão de estar gravando aqui, correto? O proprietário me deu a permissão de estar gravando aqui, certo? Cara do céu, olha isso, pessoal. Muitas pessoas morreram aqui, correto? Se aproxime, eu peço que você se aproxime aqui. Comunique comigo. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa, cê é louco. É isso aí, pessoal. Ai, cara do céu, cê é louco. Que é isso, mano? Cara, cê é louco. Vamos lá. Pessoal, é pancada mesmo o local, correto? Não é de brincadeira aqui, certo? Ai, minha nossa, olha lá. Eu vou estar desligando aqui o K2, correto? Eu tô longe agora. Eu vou estar desligando aqui o K2. Vou pôr no bolso. E eu vou acender um cigarro aqui, porque é preciso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Céu, cê é louco. Que é isso? Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta. Cara do céu, cê é louco. Escuta isso, pessoal. Cê é louco. É impressionante, pessoal. Cara, é impressionante as coisas acontecendo aqui, certo? Opa, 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 opa.
do céu, que sentimento, pessoal. Que sentimento é esse, mano? Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, na nossa frente, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa! Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa! Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Olha isso, cara, só tô passando aqui, cara, esse negócio cai em cima de mim já era, cara. Opa, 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 opa. Ui. Cara do céu, cê é louco. Você é louco, pessoal. Cara, o lugar aqui é pancada mesmo, certo? Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, é muito grande aquele local, certo, pessoal? Eu vou estar voltando aqui, porque segundo informações, aquele ônibus aonde morreram... Opa, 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 aquele ônibus aonde morreram... Olha isso, pessoal. Cara do céu, me embrulha o estômago. Eu não tô acreditando nisso. Aquele ônibus aonde morreram muitas pessoas, certo? Uma semana depois, familiares da pessoa que morreu naquele ônibus, certo? Acho que foi um casal, parece. Veio a ter um acidente de falecer também. E o carro também está aqui, certo? Você é louco. Meu cigarro acabou em segundos, você não tem noção, pessoal. Não é fácil estar gravando assim, certo? Ele me informou também de uns carros que estão afundando. Os carros estão afundando, vocês não têm noção, tá? Olha aí, tá aberto aqui, eu tenho a permissão, tá? Cara, que é isso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara, sumiu, olha lá. Cê é louco. Opa, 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 opa. Olha, eu não tinha nem avistado isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Cê é louco, mas vocês viram lá no fundo, mano. Vocês viram lá no fundo. Olha isso, não tem nada, ó. Tava bem lá, ó. Tava bem lá, ó. Cara do céu, cê é louco. Eu preciso me acalmar aqui, pessoal. Cara, porque as coisas que estão presentes aqui, certo? Comigo, não é fácil, tá? Eu machuquei meu braço ali naquele ônibus, certo? Tá ardendo pra caramba, que fez um corte.
Eu vou estar passando aqui, ó, e mostrando os carros que estão afundando, pra vocês terem uma ideia. Cara, é muito foda. Oh, desculpa. É muito forte. Você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Tá? É isso aí. Vamos aqui porque o lugar é grande, certo? E meu estômago tá embrulhado. Olhando muito aqui no mato aqui, pessoal, que é muito alto aqui, certo? E depois que eu vi ali, cara, você é louco. Cara, não é fácil. Mas eu faço essas filmagens pra vocês, certo? Apertar o passo aqui, pessoal. Pro vídeo não ficar tão grande. Mas acredito que vá ficar assim, tá? Só que eu tenho que ser rápido aqui. Você é louco, olha isso. Cara do céu. Opa, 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 cara, eu juro que eu vi um negócio ali, ó. Pessoal, vocês não têm noção, cara, das coisas que vão vindo ao meu redor. As coisas que vão acompanhando. Devido ao sentimento que eu tenho, tá, do local. Cara do céu, o que que é isso, pessoal? Cara, alguma coisa... Cara, eu preciso ligar o K2 aqui, ó. Eu vou estar ligando, olha isso. Não, foi porque eu liguei, certo? Foi porque eu liguei. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Cara, é esse carro aqui, cara. Você tem noção disso, pessoal? Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara do céu, você é louco, mano. Pessoal, cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, cara, que eu vi aqui? Vou pôr o K2 no bolso, cara, que eu vou ter que abrir aqui. Cara do céu, você é louco, velho. Ai, minha nossa. Você é louco. Você é louco, pessoal, tô falando pra vocês, cara. É complicado. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Escuta, escuta, escuta. Escuta, escuta. Cara do... Opa, opa, opa. Cara, é por aqui, ó. Aqui, ó. Achei. Cara, não é fácil não, pessoal. Olha isso. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Olha o carro, o jeito que tá, ó. Os carros estão afundando, ó. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Estão vendo? Olha aqui, ó. Olha isso, ó.
tá? Os carros estão afundando, pessoal. Dá uma olhada aqui nesse, ó. Olha isso, o tanto que foi esse aqui, ó. Olha isso. Cara, ficar esperto aqui com o bicho aqui. Buraco, cara. Tem um buraco enorme aqui, pessoal. Não dá pra ir, não. Cara, quase que eu caí um buraco enorme aqui. Você é louco. Cara, aqui tem um buraco enorme. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no tanto que afundou esse carro. Olha isso, ó. Olha esse, ó. Cara, olha esse pneu. Olha isso, ó. Cara do céu, você é louco. Cara, tá enroscando aqui, ó. Cara, tem terra até dentro ali, pessoal. Eu não sei se a câmera vai pegar. Cara, tem terra até ali naquela parte, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Você é louco. É isso. Cara. Por aqui, ó. É isso, por aqui, ó. Aqui. Você é louco. Pessoal, eu vou passar a cerca aqui agora. Certo. Vamos lá. Quebrar esse mato aqui, ó. Ah, passei. Aí, ó. Você é louco. Eu vou andar rápido aqui, pessoal. Cara, meu braço tá ardendo. Fiz um corte na hora que eu entrei naquele... Opa, opa. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, mano. Que é isso, mano? Dá uma olhada lá, pessoal. Cara, eu vou andar rápido. Você é louco, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Tô me aproximando aqui desse aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Que é isso? Você é louco. A informação que eu tenho aqui, pessoal, esse carro aqui, tá? Era de um fotógrafo, certo? Cara, complicado, hein? Vou passar aqui mesmo. Ui, cara do meu lado, meu. Cê é louco, pessoal. Vocês têm noção, velho? Eu vou passar a cerca aqui, pessoal. Mais uma. Cara, que triste. Essas coisas são lamentáveis, cara. Acidentes terríveis devido à bebida, descuido. Até mesmo um caso assim, ó. Onde a pessoa tá trabalhando
e acaba cochilando na direção e acontecendo isso, ó. Cê é louco. Cê é louco. Cara, eu tô acendendo um cigarro aqui, pessoal. Certo? Lá é a cidade, bem longe, certo? Cara, os bichos estão voando em mim aqui, pessoal. Tô conseguindo nem focar pra vocês. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção? Opa, opa, olha lá, cara, olha lá. Cara do céu, cê é louco, mano. Minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Cento e oitenta. Eu tô falando pra vocês, as coisas estão acompanhando aqui, pessoal. Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês. Opa. Você é louco. Me passaram a informação que aqui, desse lado superior aqui, tá? É onde as manifestações são mais fortes. Os arrepios são constantes aqui, certo? Dá uma olhada nisso, pessoal. Esse carro foi separado ao meio na pancada, certo? Veio uma caminhonete com potências de som e pegou ele. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Vocês vão entender aqui agora. Olha isso. Olha isso, ó. O carro tá separado ao meio. Eu acho que pro lado de lá dá pra filmar melhor ele. Olha isso. Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo passar. Opa, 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 opa. Dá pra passar aqui, ó. Você é louco. Cara, que cheiro esquisito, pessoal. Cara, que cheiro é esse? Você é louco. Separou o carro mesmo, pessoal. Cara, cê é louco.
Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Opa, opa, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara, na nossa frente, velho. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, que é isso, mano? Cara, eu tô vendo os negócios passar aqui tudo dentro. Cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cê é louco, na nossa frente, velho. Cara, que sentimento é esse, velho? Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento, o que é que seja aqui, eu peço que vós se manifeste nesse momento. Cara do céu, cê é louco, velho. Dá uma olhada nisso, cara, vocês viram isso aqui, ó. Vocês viram isso, mano? Cara, olha aquilo. Você é louco? Eu tô exausto, certo? Eu tô exausto. E pra mim deu. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Com mais uma memória sobrenatural. Eu tô exausto, pessoal. Pra mim deu, cara. É muito grande o lugar. E as energias vão mesmo, certo? Pela contramão.